desejando para todos vós um dia alegre, feliz, festivo, neste aniversário desta associação. Eu saúdo nesta manhã, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça e a paz do mundo de Deus, Pai. Aqueles que nos precederam não morreram, só morreram numa dimensão corporal, estão vivos e cantam a música maravilhosa de Deus, assim esperamos. Todos os nossos irmãos defuntos, todos aqueles familiares que estão aqui sepultados, rezemos, dai-lhe, Senhor, eterno descanso, que descansem em paz. Amém. E as almas todos os fiéis defuntos, pela misericórdia de Deus, descansem em paz. Amém. Amém.
todos. Gostaria de agradecer a vossa presença aqui no 93º aniversário da Banda Nova. Antes de iniciar o nosso concerto, vamos fazer uma pequena cerimónia e para isso gostaria de chamar o maestro João Neves para fazer a passagem da batuta ao nosso novo maestro, Orlando Rocha. Peço uma salva de palmas. Tira muitas vidas.
apresentar os novos músicos da banda e aproveitar também para apresentar quem regressou. Então chamaria o Carlos Tomás, clarinete, pedia que descesse, pedia também o Carlos Pereira, saxofone tenor, o Rodrigo Marques, de percussão, e o Marco Cruz, da tuba. Estes foram os novos ingressos na banda nova de Fermentelos. Temos também regressos, que é o caso do Pedro Fernandes, de saxofone tenor. Thank you.
desta caralha estar levando a nova para este desejar um bom almoço a todos. Obrigado. Éramos poucos, mas tenho certeza, bons, determinados, que aqueles se batem por uma causa. Hoje, nas nossas fileiras, somos bem mais de 150, distribuídos por várias florestas. Academia, Orquestra Juvenil, Grupo Coral e, sobretudo, Banda Nova. A Valência Artística de Origem, aquela que deu nome à nossa coletividade, bem conhecida em terras lusitanas, do norte a sul, mas também além de fronteiras. Muitos foram os que no passado ajudaram a edificar o que temos hoje. Muitos são os que hoje continuam a ajudar-nos e, porque muito há ainda para fazer, acreditamos que o número de amigos continuará a aumentar. A prova disso é a vossa presença nesta comemoração. Aqueles que estão na nossa casa pela primeira vez, e são alguns, digo, sejam bem-vindos. Não é comum ouvir dizer-se os amigos nunca são demais, sobretudo em momentos de crise. É importante que centremos as nossas energias no crescimento da nossa coletividade. Ainda falando de mudanças, nesta data são ainda de referir a regulação profunda da sala de ensaio e a disponibilidade de uma tela de projeção de grande dimensão. Podemos olhar para o placar e penso que irá correr. A nossa sala de ensaio está a ser ocupada. São as fotos da nossa sala de ensaio. Podem verificar. Todos os músicos aqui presentes, os mestres, diretores de outras bandas, todos os convidados, é mais um ano, já estive aqui no ano passado, portanto, é sempre perigo que nós não repetirmos as palavras que dissemos no ano passado. É evidente que esse perigo. Ora, precisamente, temos o mesmo sentimento hoje, tínhamos ao ano, é sempre uma alegria muito grande vir com uma banda de música, com um aniversário, com uma banda com a banda nova, com Fernandes. Queria começar estas minhas poucas palavras por fazer um agradecimento público, porque não houve outra ocasião em que eu pudesse fazer. Como Presidente de Junta, agradecer ao Maestro João Neves todo o trabalho que desenvolveu à frente da Banda Nova de Fernandes. Fernandes tem que estar orgulhoso do trabalho que João Neves fez com a Banda Nova e com tudo aquilo que, por esse país além, e além de fronteiras, soube levar bem alto e com muito orgulho o nome de Fermentel. Quando estava a ouvir o maestro, a gerir esta orquestra, estava a pensar, se este maestro tivesse a gerir a nossa Assembleia da República, a música com certeza seria outra. O rigor e a mestria como conseguem pôr estes alunos, estes miúdos a tocar estas músicas funcionou, digo com a RPM, alguns momentos, porque de facto eu vejo que costumo ver estes miúdos, muitos deles, nós temos a ideia da nossa geração, uma geração destes miúdos, estão por aí pela rua, não sabem o que querem, nem para onde querem ir, e vocês conseguem colocá-los a tocar todos no mesmo tom. Os seus parabéns, não só pelo aniversário, mas por todo o trabalho que tem sido desenvolvido pela Banda Nova e para além de ser uma associação, uma coletividade de referência no nosso concelho, é também uma coletividade de referência no país. Senhores maestros e presentes,
representantes de todas as instituições e ou coletividades, músicos da banda nova, elementos do grupo Provos Franjar, convidados, associados, amigos da banda nova, convidados, senhoras e senhores. E quando reparo, hoje, nesta sala, e vejo que está o seu espaço físico completamente ocupado, desde logo concluo que são pessoas que estão connosco, associados, amigos, entidades, enfim, todos aqueles que estão connosco aqui hoje, no nosso aniversário, e que eu aproveito neste momento para agradecer penhoradamente por terem-se associado connosco neste nosso dia festivo. 93 anos de uma coletividade, como sempre será conveniente recordar, supõe muitos esforços de muita gente, muitos sacrifícios de muita gente, muita boa vontade de muita gente, porque temos que todos sabemos que as coisas não nascem por acaso, nada nasce por acaso, nada se desenvolve por acaso, e uma associação desta natureza, com esta complexidade, nomeadamente no mundo artístico, também não nasce por acaso. Também não tem êxito por acaso. É porque muitos esforços congregados conduziram a este tipo de situação, felizmente, e que faz com que nos julguemos desta associação, desta coletividade que temos e a que pertencemos. Eu quero agradecer a todos aos músicos, aos maestros, ao grupo Provos Franjar, aos nossos associados, lembro aqui, os nossos associados, àqueles que fizeram hoje mesmo com que nós pudéssemos ser servidos. Este almoço são normalmente aqueles que trabalham nos bastidores e que às vezes nos passam despercebido. Obrigado, amigos da banda nova, porque sem vós também não seria possível ter ido tão longe. E se a banda nova, de alguma forma, soube privilegiar esses amigos, também teve a sorte desses amigos compreender o que era o nosso papel, o que era a nossa missão, o que era a nossa função na sociedade em que estamos inseridos. E porque, segundo preceito bíblico, os últimos serão os primeiros, caro mestre, professor e amigo João Neves. 28 anos e 200 dias, assim me informaram, à frente da direção artística da banda nova. Ninguém deixe sem dor o que criou com amor. Alguém um dia escreveu isto e sentiu. E seguramente, caro maestro João Neves, não foi o criador de raiz de banda nova, mas 28 anos e alguns dias a regência artística desta banda certamente criou muita coisa.
ganhou com o seu carisma próprio, com a sua forma própria de estar. Muito amado por muitos, pouco amado por poucos, odiado por nenhuns. Foi percorrendo este caminho que o maestro João Neves fez um percurso brilhante e que certamente jamais se apagará na história desta comunidade, como também faço sinceros votos para que não se apague nunca no íntimo e na memória, no sentimento daqueles que vêm do conhecimento desta realidade, daqueles que gostam da banda nova, daqueles que gostam da arte, daqueles que gostam de música, daqueles que gostam de uma sociedade mais evoluída. Desejo a si, à sua saúde, à sua saúde, à sua família, muitas felicidades, muitas alegrias. Vai continuar a conviver connosco, vai continuar a ser um amigo, um membro efetivo, ímpar da nossa Associação Banda Nova de Fundamentais. Uma palavra boas-vindas ao seu sucessor, já lhe foram dadas hoje aqui, em minha pessoa e em nome dos associados, e com esta volta, com este mundo humano, temos a nossa volta, e com aquilo que sentimos, somos capazes de fazer, a Banda Nova será certamente mais junto para o ar na nossa terra, no nosso conceito e no nosso país. Obrigado a todos. Thank you.
Orlando Rocha, diretor artístico da banda nova de Fermentelos, como é que está a ver este... É o primeiro aniversário. Como é que está a ver? Satisfeito? Muito boa tarde, antes de mais. Sim, muito satisfeito. Uma festa essencialmente muito grandiosa, com muita gente, com uma forma de abordar o próprio aniversário em si, muito agradável. Estou muito satisfeito, acima de tudo, porque as pessoas, eu percebi que as pessoas estavam em consonância com o trabalho que está a começar a ser feito, e isso é muito bom, faz-nos querer avançar e querer melhorar e ajuda-nos a crescer ainda mais. Imaginava que a família Banda Nova se juntasse assim desta forma neste aniversário, 93 anos? Confesso-lhe que estou há pouco mais de um mês, não é? Um mês e meio, e a verdade é que fui percebendo logo desde o início que isto ia ser um aniversário um bocadinho diferente, talvez pela quantidade de mudanças que houve, mas contudo percebi que está mais gente este ano, mas já por norma é um aniversário com uma família muito grande e com uma afluência muito grande, isso é muito importante, isso faz com que nos ajude a crescer muito, saber que temos o apoio essencialmente dos familiares, dos músicos, dos sócios, é extremamente importante. Este mês está à frente da banda, era isso que imaginava, está a correr bem, a adaptação está boa, os músicos colaboram, era isso que imaginava dos músicos também? Eu posso dizer que... Se calhar sou um bocadinho ambicioso demais, mas eu ambiciono sempre mais do que o que se consegue. Mas o resultado final para o trabalho que tivemos foi bastante agradável, foi bastante acima da média. Mas ambiciono sempre muito mais, isso é muito bom quando nós não achamos que foi cumprida uma meta, mas estamos a caminhar para um determinado meio, um determinado fim. A meta nunca acontecerá, não é? Porque a aprendizagem é constante e estarmos a melhorar todos os dias, não é? E sem desprimor algum pelo trabalho que foi feito anterior, porque foi um trabalho muito bom e muito bem feito na banda nova pelo maestro João Neves, com quem eu saúdo com um grande abraço de amizade aqui, mas de qualquer das formas cada maestro é um maestro e tem a sua forma, e claro que vou querer trazer a banda para o meu campo, para a minha forma de estar, e está-se a caminhar e está-se a conseguir, mas ainda não se as conseguiu. As condições obviamente são as boas, são as melhores? As condições estão a tornar-se as melhores, estão a tornar-se ser mesmo muito boas. Durante este, desde o início dos meus ensaios até agora, estivemos a ensaiar aqui no salão, no auditório, que não é a sala de ensaios, porque eu solicitei à direção realmente que se fizesse uma alteração na sala de ensaios, e a sala está muito cómoda, aliás foi estreada hoje, não é? Aberta ao público, está muito cómoda, está muito agradável, e a partir de agora sim, vamos começar a trabalhar mais a sala. Que naipes é que é preciso trabalhar, professor? Todos. Todos? Todos, todos. Claro, estavam a necessitar, há gente nova a entrar? Sim, há gente nova a entrar. Comigo vieram dois músicos que já trabalhavam comigo, entretanto voltaram uns quatro, se não estou em erro, músicos que tinham saído da banda por motivos diversos, e novos miúdos vamos começar a trabalhar agora com a academia. Mas naipes a trabalhar são todos, mas há sempre aqueles naipes que temos mais, que estão mais débeis. Mas nós temos que perceber, por exemplo, uma banda está sempre débil de clarinetes, nunca... O maestro nunca está satisfeito com o naipe de clarinetes que tem, acha sempre pouco, pois uma banda desta dimensão, com esta quantidade de músicos, realmente é preciso muito mais clarinetes, mas vamos trabalhar, e a Escola de Música, a Academia vai funcionar para... E o repertório, professor? O repertório... Vai continuar o mesmo? Vai... Não, obviamente cada maestro tem a sua marca. E há o muito... seu cunho. Obviamente, há muito repertório que vai ser para continuar, como é óbvio. O maestro João Neves tinha repertório de muita qualidade, irei alterar apenas algumas obras a nível de visualização. Quero que todos vejam partituras a computador, é mais simples para o músico e é muito mais difícil a escrita manual, mas de algumas obras que se tocavam, e obviamente que vão mudar muita coisa, e algumas vão continuar, isso tem que ser, não é? Muitos seus colegas aqui, diretores artísticos, muitos músicos, o que é que deseja para 2015? Eu desejo para eles exatamente o que desejo para mim. Muitos concertos, muitas festas,
muita elevação no nível musical e entre ajuda, acima de tudo, não é? Estamos ainda por cima numa vila com duas bandas e é importante, acima de tudo, a entre ajuda entre maestros, as próprias direções, como existe já com a UBA, não é? No Conselho de Aveiro, mas eu acho que é isso que faz as bandas crescer. Não é? A UBA acho que foi muito importante. Tenho vindo a perceber, estou a perceber agora aos poucos juntar, esta situação, mas juntar as associações, musical. Juntar a comunidade musical em reuniões, em fazer eventos e tudo, acho que foi muito importante e muito preponderante para o enriquecimento das bandas. O que é que conhece de Fermentelos neste mês, que praticamente está cá? Já conheces algo? Olha, conheço muito bem a Sandy, já. A gastronomia. A gastronomia é essencialmente completamente diferente, olha. A gente, a vivência da gente. Completamente. Eu vivo a sensivelmente uma hora daqui, não é? A distância não é, sim, não é muito. Mas, de qualquer das formas, a gastronomia é completamente diferente. Ontem, pela primeira vez, comi enguias. Fizeram um jantar e ofereceram enguias. Confesso que não. Bacalhau com natas também já provou? Fantástico, fantástico. E depois comecei a perceber também que era tradicional o bacalhau com natas daqui. E o leitão à beirada da O leitão, pronto. Eu já disse isto em brincadeira. Eu já comi mais leitão no mês e meio que estou em Fermentelos do que na minha vida toda até hoje, realmente. E já conheço a pateira, como é óbvio, não podia. Do ex-libres. Exatamente, mas já sei, já não me perco em Fermentelos. Muito bem, felicidades Orlando. Muito obrigado. Boa saúde e muitos êxitos e capacidade também, de paciência muita para... Isso é importante, não é? Nem tudo é bom, nem tudo é, como se costuma dizer, é um mar de rosas, por isso é preciso, além de tudo, muita paciência e caminhar. E o trabalho, costumo dizer, o trabalho faz-se caminhando e vamos caminhar no sentido obrigado, de melhorar cada vez mais a banda nova. Obrigado.